Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e a mais um vídeo. E no review de hoje vamos dar uma olhada aqui no CK61 da Motospeed com o switch KO Box White. E antes de começar eu gostaria de agradecer muito a Motospeed Brasil por ter enviado esse teclado aqui para o canal e deixar claro para vocês também que apesar de ter sido uma parceria, o vídeo não passou por aprovação ou revisão, ou seja, é 100% feito por mim como de costume. E agora sim, vamos lá pro vídeo. Começando pelo unboxing, é bem simples, junto da caixa acompanha apenas um cabo USB do tipo C revestido em nylon e um extrator de keycaps. E aproveitando aqui, se você vem curtindo o conteúdo do canal, eu te convido a se inscrever para me incentivar a trazer mais reviews e também participar da nossa comunidade no Discord, onde você pode encontrar o link dos melhores produtos, tirar suas dúvidas e acompanhar as novidades do canal, entre outras coisas. Agora voltando para o review e quanto à qualidade de construção do teclado, ela é bem sólida, assim como quase todo o teclado 60%, sendo apenas um pouco mais leve que outros teclados compactos que eu já usei, embora isso não seja um ponto negativo. A carcaça em plástico ABS com um bom acabamento, é tudo bem alinhado e sem rebarbas, e assim como a maioria dos teclados compactos de custo-benefício, fica devendo os pés retráteis para quem gosta de usar o teclado mais inclinado. Ele até que já vem com uma leve inclinação de fábrica e eu não tive nenhum desconforto ou problema em usar ele em longo período. E apesar de não ter essa inclinação, os pés são emborrachados e isso mantém o teclado bem firme na mesa. Já as keycaps são em Double Shot Injection para maior durabilidade, ela tem uma qualidade boa e são melhores que outros teclados nessa faixa de preço. E debaixo delas a gente encontra os switches KO Box White, que são consideravelmente melhores que o switch Otemo. Ele é um switch click parecido com o Blue, que se comparado com ele tem menos ruído, é mais agradável digitar e com melhor estabilização das teclas. E infelizmente o CK61 não é hot swap, ou seja, não é possível trocá-los. O lado positivo é que eles são realmente muito bons e para quem gosta de switch desse tipo, ele provavelmente vai agradar bastante. E aqui um teste de digitação e comparativo com o teclado com o switch Otemo para vocês terem uma ideia. Agora falando na usabilidade do teclado, esse é o ponto fraco, porém é possível corrigir isso via firmware. Até o momento, sem atualização para usar setas e demais funções através da tecla FN, é necessário escolher uma espécie de perfil com a combinação do FN com 5, 6, 7, 8 e em diante, e isso realmente não é muito prático. O lado bom é que atualmente existe um firmware que faz essa correção, conforme eu mencionei. Embora eu tenha pegado diretamente no site da motospeed.cc, ele não funcionou, eu tive que solicitar ali para a Motospeed Brasil, né, que me enviou o teclado, e o que eles me enviaram aparentemente deu certo e o teclado começou a funcionar praticamente igual a todo outro teclado 60%. Então, para usar as teclas como Insert, Home, Page Down, Page Up, Delete, End, basta segurar ali a tecla FN e pressionar as marcações secundárias no teclado que vai acionar essas funções. O uso das setas também é bem simples, ali com Alt, Ctrl e a interrogação. E a parte de acentuação vai depender de como você configura no seu Windows. Eu particularmente deixo como padrão ABNT e uso como se fosse um teclado ABNT, porém com Enter menor, né? Eu vou perder ali a barra invertida e eu uso interrogação com Alt GRW, a barra com Alt GRQ e a acentuação normalmente, juntamente com C cedilha, aspas, normalmente como se fosse um teclado ABNT. Quanto ao software, ele é simples e conta com apenas 3 perfis de configuração e não tem muito a ser configurado nele. É possível criar e editar as macros e alterar os efeitos RGB, porém sem a possibilidade de criar um efeito RGB personalizado. Bom, e para concluir, o que eu posso dizer é que o teclado tem bastante qualidade, assim como o GK, SK61, entre outros. As keycaps são de boa qualidade e são bem nítidas. E os switches KO Box White são a cereja do bolo, realmente eu gostei muito deles, são os melhores switch clicks que eu já usei, se comparado com o Cherry e KO Blue. E quanto aos Otemo, não tem nem comparação, são switches bem problemáticos, né? Costumam falhar com o tempo, apresentar double click, então definitivamente a opção com o KO Box White é bem mais interessante. Agora falando em performance em jogo, eu não tive nenhum tipo de problema ou atraso no tempo de resposta, então é realmente indicado tanto para
para quem usa o teclado de forma casual quanto competitiva. E o switch, por ser algo subjetivo, não dá para dizer se ele vai ser a melhor aplicação para você, se ele vai ser melhor que um linear ou tátil, vai realmente do seu gosto e não quer dizer que um seja melhor que o outro. Como eu disse, vai do seu gosto. E galera, é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like para dar aquela força, se inscreva no canal para me motivar a trazer mais conteúdo e até o próximo vídeo. It's not a game, it's a rich thing.